Boa tarde, então, a todos. Espero que estejam gostando do evento, principalmente da Track de desenvolvedores aqui. Eu vejo muitos os posts que eu já tinha visto antes. Então, a minha palestra ela vai dar um overview do Fiore, mas vai ser mais voltado para desenvolvedores. Então, como o público-alvo dessa sessão é esse, a gente vai explicar como se pode desenvolver aplicativos ou ainda fazer a extensão de aplicativos Fiore existentes. Tá? Então, como a Luciana já introduziu, meu nome é Felipe Pletz, eu sou desenvolvedor no SAP Labs, em São Leopoldo, no Rio Grande do Sul. E eu iniciei minha carreira na SAP com SAP em 2010. Até então, não havia ouvido falar de SAP. Quando eu entrei na SAP, uma das coisas que mais me chamou a atenção, na verdade, foi uma das primeiras coisas que eu perguntei para o meu gestor, foi como a gente desenha a tela do SAP. Não conhecia nada, né? Eu entrei para fazer um curso, iria fazer o um curso de ABAP, Academia ABAP, e trabalhar nesse aperto. Mas como que a gente desenha a tela? Se não, é automatizada, existem algumas funcionalidades que tu vai desenvolvendo, ele automaticamente vai transformar na tela, através de campos e tudo mais, tu vai ter aquela tela. Se, poxa, mas e aí a experiência do usuário e tal? Algumas coisas que o usuário quer, ele não pode ter aqui, né? E aí, com o passar do tempo, essa iniciativa do Fiore surgiu, eu tive a oportunidade de trabalhar com ela, trabalho hoje já há 6 meses no, dentro do projeto, e essa é a oportunidade que eu tenho e que leva a experiência ao usuário final de ter as aplicações, digamos assim, mais belas e com uma funcionalidade bem específica que simplifica a vida do usuário. Então, vou começar explicando o que é o Fiore, caso não tenha ouvido falar. Quem é que não ouviu falar de Fiore antes? Não viu ainda nada? Ninguém? Ótimo. Isso é bom. Então, o que é o Fiore? É um novo paradigma de experiência para os usuários do SAP. Como eu falei, é transformar a experiência dos usuários do sistema SAP. Os aplicativos feitos na plataforma Fiori, que rodam na plataforma Fiori, vão funcionar da mesma forma ou com uma experiência muito similar no desktop, no tablet e no smartphone. Tá. O que antes não era possível com o R3, agora é possível utilizando o Fiori. Né? Nós tivemos a primeira wave de aplicativos com 25 aplicativos no ano passado e agora, bem recente, mais 181 apps, totalizando então 206 aplicativos já para Fiori. Esses aplicativos são divididos entre analíticos, transacionais e fact sheets. Tá? Basicamente, os analíticos eles rodam todos em RAM, os fact sheets também, e os transacionais existem versões para direto no RAM e outros que vão no Gateway. Agora eu vou trazer a agenda. Por que que a agenda está depois, né, do overview que eu acabei de passar, porque agora é que a gente vai passar a falar de desenvolvimento. Até então eu só botei todo mundo no mesmo nível do que é o Fiori. A agenda, a gente vai começar lá por cima vendo o SAP UI5 e o OpenUI5, que são a base dos aplicativos Fiori, de toda a plataforma do Fiori. Depois eu vou falar rapidinho sobre o Launchpad do Fiori, a arquitetura dele, e então a gente vai ver o Fiori Toolkit logo em seguida, que é a principal ferramenta que nós temos para desenvolver aplicativos Fiori. Depois a gente vê rapidinho o Theme Designer, o Fiori Client, e assim a gente finaliza nosso overview. Então, as principais características e benefícios do SAP UI5, que é o framework aonde que é utilizado para desenvolver aplicativos Fiori, né? O SAP UI5 basicamente, é o toolkit da SAP para construir as UIs. Ele encanta usuários. É fácil de fazer essas telas que a gente tem com diversas funcionalidades avançadas sem a necessidade de códigos complexos em JavaScript, HTML5. É bem simples mesmo de fazer isso. E esse resultado encanta os usuários dos aplicativos. Ele promove inovação porque ele tem bastante possibilidade de extensibilidade, então esse framework você pode pegar um componente pronto, estender ele, criar o seu próprio componente com novas funcionalidades. Ele tem uma facilidade grande de consumo dos dados do SAP, então isso é bem importante.
O ciclo de atualização hoje acho que está em torno de 3 meses, então é bem rápido que a gente tem uma versão nova. E tem uma interface de serviços direto para o usuário. Utiliza padrões. Então, para desenvolvimento, você pode utilizar o Eclipse, como está aqui. Não é mandatório, mas é a principal ferramenta, é a que a gente tem mais ferramental disponível, então facilita. E esses padrões são Enterprise Ready, são abertos e flexíveis e são conhecidos. E agora a gente vai falar um pouco sobre isso. Por quê? Porque quando apareceu o SAP Wi-Fi, eu vi muita gente da comunidade open source. Eu tenho um pouco de footprint, digamos assim, na comunidade. Tenho amigos da comunidade open source que dizem: ah, a gente já tem o jQuery UI, a gente já tem bastante coisa que faz essa parte de interface e não precisa de algo novo, totalmente novo, que a SAP inventou e vai ser diferente de tudo que tem. Mas não é isso que acontece. O SAP Wi-Fi, na realidade, ele utiliza tudo que é padrão e tudo que já está, de certa forma, consolidado no mercado de quem desenvolve aplicações para web, com JavaScript, com HTML5. Então, ele é construído utilizando HTML5, o próprio jQuery, então a sintaxe é a mesma, ele utiliza o jQuery mesmo para instanciar objetos, todo a API do jQuery está ali. Ele utiliza serviços OData, que são que utilizam o padrão REST, então está dentro do que é mais utilizado hoje no mercado, no, os principais serviços. Ele faz parte de todas as especificações feitas pelo OpenAjax, que é um comitê do qual o SAP fez parte, e no qual hoje esse comitê já se desmantelou, mas eles fizeram algumas especificações de como uma aplicação que faz as requisições de forma Ajax para o servidor são feitas, então ele utiliza esses conceitos. CSS3, algumas outras especificações ou frameworks como o LESS, que reduz o código de CSS. O D3, que permite a criação de gráficos avançados, então a gente tem os gráficos que a gente tem são feitos utilizando essa biblioteca. E ele utiliza padrões de acessibilidade também, que é o ARIA, que são padrões para tornar a aplicação acessível. Então tudo isso está na base, não é algo. A novidade está mais na conexão com o SAP e com as possibilidades que os componentes te dão, do que realmente a linguagem que está por baixo ou alguma especificação. Ele se baseia em especificações já bem consolidadas no mercado. Beleza, e aí a gente tem o Fiori Launchpad, que é, para quem já viu, é aquela tela onde a gente entra e tem todos os ícones do Fiori. O que que ele permite? Ele permite a personalização do usuário, então ele pode ter os seus aplicativos ali, responsivo, é o ponto de entrada para as aplicações do Fiori. Ele tem um sistema de busca, gerenciamento de sessão, permite single sign-on, customização de tema e marca. E a gente vai ver um pouco mais sobre isso agora. Primeiro, a arquitetura. Essa é a arquitetura do Fiori como um todo. Aqui nós temos o HANA como back-end, essa é a arquitetura recomendada, né? A gente tem o XS Engine, onde os serviços OData estão hospedados. O ABAP como back-end, o ABAP Fiori back-end, no caso, que utiliza o Gateway, e o SAP Web Dispatch, que vai conversar com todos esses dispositivos que a gente tem. Então, esse é o overview da arquitetura como um todo, vendo o nosso back-end. Mas aqui a gente vai falar de aplicativo, então é o aplicativo em si que a gente quer ver. E aí eu vou falar, depois eu vou mostrar os aplicativos, mas aqui eu estou mostrando os arquivos que são utilizados para criar esse aplicativo. O Fiori, então, ele utiliza o conceito de MVC, Model View Controller. A gente separa essas três camadas. Então, a parte de visualização, ou seja, definição de tela, o controller, que tem os comportamentos que essa tela tem que ter, e o modelo, que são os dados que esse aplicativo tem, são separados. Aqui a gente tem, então, a gente pode ver arquivos para as views, para os controllers,
E aqui a gente tem uma pasta para o modelo. Isso aqui são os arquivos padrões e esse é um aplicativo completo. Amanhã, às 11 horas, na sala ao lado, aqui vai ter um hands-on. E nesse hands-on a gente vai criar exatamente esse aplicativo que está aqui. Né? Tem mais alguns arquivinhos aqui de tradução, utilitário e do modelo. E aí a gente tem esses arquivos, como a gente falou, aqui que são os views e os controllers, e aí lá a gente tem uma representação deles. Eles então, para fazer a navegação entre essas views que a gente tem, essas telas de visualização, a gente tem os controllers que vão fazer vão possibilitar a navegação e as views são separadas em duas partes. Aqui então é como que se inicia essa aplicação. Tu tem esse index.html que vai chamar o component.javascript, que vai então ter as especificações desses arquivos, desses dados, né, e vai possibilitar essa conversa entre as camadas que a gente tem. E ali em cima, como eu falei, a gente tem o modelo. Nesse caso aqui, do modelo que a gente vai utilizar amanhã, é o mesmo que está aqui. Os dados estão aqui, então pode ter, no caso do banco de dados, são os dados que estão ali dentro. Mas aí amanhã a gente vê os detalhes de como fazer isso, tanto local quanto remoto, né? Quanto o serviço OData mesmo. O I18N Model permite tradução da aplicação, então pode fazer ela em vários idiomas de forma bem simples. E classes utilitárias, né? Tudo bem, eu sei agora, vendo aqui, eu sei qual é a arquitetura, eu sei os arquivos que eu tenho que criar para fazer a aplicação no final, mas como que eu faço isso? Onde é que eu vou? De que forma eu crio isso? É muito complexo? Como é que é isso? Bom, a gente utiliza, como eu falei, o Eclipse, que é um editor de texto para desenvolvimento de software bem conhecido, e a gente criou um plugin para ele chamado SAP Fiori Toolkit. Então, o SAP Fiori Toolkit, a gente tem um tipo de projeto que é uma aplicação inicial do Fiori. A gente escolhe um template do Fiori para ele e aí a gente dá um nome para ele. Aqui a gente pode colocar o serviço que vai ser utilizado e os detalhes da tela. Então, eu posso dizer de qual campo isso aqui tudo vai ser preenchido pelo serviço que eu utilizei. Eu posso dizer de que campo do serviço eu quero que venha o título da tela. De que campo do serviço eu quero que venha o tooltip, o search placeholder, os dados da tela. Tanto em uma seção de master detail, ou seja, uma primeira tela, quanto os detalhes dela, que seria uma segunda tela, uma navegação a partir da primeira tela. Tudo eu posso fazer diretamente através dessa tela aqui no Eclipse. Depois, então, eu tenho a tela de detalhes, que eu já expliquei. E assim, então, se criou a aplicação diretamente a partir disso daqui, que é o que a aplicação está criada. Já já vou mostrar a aplicação aqui. Mas o Fiori Toolkit, ele permite mais que isso. Tá? Aqui eu estou explicando como a gente cria uma aplicação nova. Então, eu tenho meu serviço publicado em qualquer URL, utilizo ele a partir do Fiori Toolkit e eu crio uma aplicação nova. Somente por esse wizard aqui já tem toda a base da aplicação. É possível também estender as aplicações existentes. Então, as aplicações Fiori, elas estão num repositório dentro do BSP, no NetWeaver, e você pode baixar essas aplicações, importar elas dentro do Eclipse, o código-fonte está todo lá, e você pode estender ela. Estender uma aplicação, você garante que continue com suporte àquela aplicação, né? Você utilizou extensões como uma BAD para inserir código seu, um elemento seu dentro da sua aplicação Fiori. E aí isso pode ser feito clicando no botão direito no projeto, seguindo os passos de novo com um wizard, você pode estender a aplicação. Tá, criei algumas aplicações, estendi uma aplicação. Mas eu quero fazer branding dessas aplicações, eu quero fazer o tema dessas aplicações para aparecer com a cara da minha empresa. Eu quero ter cores diferentes, quero ter o logotipo da empresa
Para isso, a gente criou o Theme Designer, que é uma ferramenta que pode ser utilizada para copiar um tema do SAP UI 5 e duplicar ele. Aqui você seleciona o tema que você quer se basear. E aqui você faz um. E aqui você. Peraí, que eu acho que. Está faltando um slide. Ah, está aqui. Pulou. Está aqui. No Theme Designer, então, você pode selecionar os itens que você quer, mudar as cores, colocar o logotipo e já vem aqui a cara que a sua aplicação Fiori vai ficar ao final. Então, possibilita também isso, não precisa se preocupar com o tema direto quando está desenvolvendo a aplicação. Cores, logotipo, esse tipo de coisa, você pode depois no Theme Designer fazer para todas elas, até as próprias entregues pela SAP já vão utilizar esse tema novo. Depois tem o App Builder, também auxiliando o desenvolvimento para aplicações Fiori. Você pode acessar o App Builder, eu acho que está acontecendo agora, ou é logo após a sessão. Vai ter um hands-on aqui do lado, ou está ocorrendo o hands-on. E nesse hands-on eles estão explicando justamente isso daqui, como utilizar essa ferramenta para gerar automaticamente o código de uma aplicação UI5, não precisa ser para o Fiori, mas ela pode ser Fiori. Você pode gerar a aplicação aqui, pegar ela daqui, fazer o upload para o BSP e utilizar como um aplicativo do Fiori. Tudo arrastando componente, criando arquivo diretamente nessa IDE simples e web que tem aqui. E a última peça que a gente tem para melhorar a experiência do usuário é o SAP Fiori Client. O SAP Fiori Client é uma novidade, está saindo provavelmente no mês que vem, já vai estar disponível nas App Stores, ainda está em beta. O que ele permite? Ele é uma aplicação que melhora o cache das aplicações que usam o Wi-Fi. Então você tem uma app no iOS ou no Android que vai se utilizar do cache do Wi-Fi diretamente no seu celular, no seu smartphone, para melhorar a experiência do usuário, não levar tanto tempo para carregar, ou, enfim, problemas de versão. Aqui tem a parte de configuração, é bem simples. Essa é a tela de configuração do Fiori Client. Agora, eu gostaria de mostrar para vocês a aplicação que a gente vai fazer amanhã e que foi feita utilizando essas ferramentas. Tá? Eu vou só trocar de notebook aqui. Tive problema com os arquivos, né? Na pasta. Tá. Então, essa aplicação aqui foi desenvolvida utilizando esse passo a passo que eu falei. A gente utilizou o Fiori Toolkit, gerou essa aplicação que pode ser utilizada tranquilamente no BSP e utilizar no seu ambiente Fiori. Com o Fiori Client vai ser melhor ainda de utilizar essa aplicação, melhora a experiência. E essa é a aplicação que a gente vai desenvolver amanhã. Então, basicamente, você entra nela, tem a lista de ordens de vendas. É possível verificar os detalhes da ordem de venda que a gente tem aqui. Então, tudo isso aqui foi construído didaticamente, uma sessão de 2 horas. Eu acredito que a pessoa que já tem experiência possa construir em, vamos lá, 15 minutos, 20 minutos, da forma que está aqui. Obviamente, melhorias ou a experiência do desenvolvedor contam nisso, né? Mas é realmente bem, bem simples de ser construído. Você pega do arquivo do serviço que você tem, o data, os dados. E esse lado aqui que nós temos é a Master View. Então você tem aqui a listagem que foi carregada com os dados do serviço. E a partir dele você navega para outra view que você tem, para a view de detalhe do seu aplicativo Fiori. Você vê os detalhes dessa ordem, né? Aqui tem mais alguns detalhes. E aí eu estou, por exemplo, nessa ordem aqui, eu quero aprovar ela. A aplicação é toda local, então não tem um back-end. Para fins didáticos fica muito mais fácil de nós fazermos assim.
Mas aqui ele vai dar como aprovada ela e a aplicação está completa. A diferença entre ela ser offline, estar aqui diretamente rodando no meu computador, ou ser online e ter o serviço, é realmente bem simples. É a questão de colocar a URL do serviço que tem os mesmos modelos de dados que a gente criou a aplicação. Então você pode desenvolver ela offline também, é uma vantagem. O desenvolvedor que já trabalhou com esse tipo de aplicação web, online, sabe que em alguns momentos isso se torna muito mais fácil. Você pode exportar os dados do serviço, colocar em uma pasta que tenha todos esses arquivos de modelo, como eu mostrei, e vai estar vendo exatamente isso daqui. Então, essa é a aplicação. Como eu falei, você utiliza o Eclipse para desenvolver ela. É basicamente isso. Eu abro agora para perguntas. Se vocês têm alguma pergunta sobre o ambiente, nenhuma pergunta, sim? Tem algumas. Bom, primeiro é qual a diferença entre o Wi-Fi e o Fiori, né? Qual que é a diferença? Eu tinha entendido que é só a mesma coisa. Na realidade, eles não são a mesma coisa. O Wi-Fi é um framework que nós temos, um set de componentes que a gente tem que possibilita a criação desse aplicativo. O que que é o Fiori? O Fiori é um produto da SAP que já vem com 206 aplicativos prontos. Então, esses 206 aplicativos podem ser utilizados smartphone, desktop e tablets. E você pode criar os seus e colocar junto com esses 206. Então, isso é o Fiori, né? Vai fazer um plano. Boa pergunta. Boa pergunta. Que acontece? A SAP tem o SAP UI5 e isso já desde 2009 a gente vem trabalhando e melhorando esse framework. Que acontece? Chegou num ponto que a gente disse assim, bom, ele já está maduro o suficiente, a gente já tem bastante aderência interna e agora é o momento de nós externalizarmos isso e buscarmos o que tem no mercado. Então, quero mostrar aqui para vocês só. Então, hoje a gente tem o OpenUI5, que é uma versão aberta, o código é aberto, é gratuito, você pode entrar nesse site, que é o site do GitHub. É sap.github.io/openui5. Você pode baixar qualquer desenvolvedor SAP, não SAP, e desenvolver os seus aplicativos utilizando o UI5. A diferença entre essa versão que tem aqui e o SAP UI5, que vem com o seu SAP, é basicamente o suporte e a biblioteca de gráficos. Então, você não tem suporte com essa biblioteca e não tem a partir dos gráficos. Fora isso, elas são iguais. E, de novo, só entrar na sua URL, baixar e desenvolver. Eu recomendo a todos, pelo menos, fazer um teste e verificar, baixar essa versão, para ver as aplicações que são possíveis de serem feitas com ela. Ótima pergunta também. O que que acontece? Hoje, as aplicações Fiori são puramente HTML5. A gente desenvolveu o SAP Fiori Client justamente para facilitar esse tipo de coisa. O SAP Fiori Client, para quem conhece o projeto Cordova da Apache, que é ele simula um browser que faz acesso, ele tem uma API JavaScript, simula um browser, tem uma API JavaScript que permite o acesso a componentes dos dispositivos móveis, como câmera, arquivos, algumas coisas assim. Então, o Fiori Client ele permite isso. Né? Ele vai permitir essa melhor experiência, justamente por permitir o uso de recursos nativos do dispositivo. Eu que agradeço pelas perguntas. Acho umas perguntas só. O aplicativo Fiori, desse que a SAP está entregando, o conjunto que eles estão entregando, ele pode ser customizado? Pode ser customizado.
Teve um slide que eu mostrei, deixa eu pegar ele aqui para gente. Vou mostrar aqui. Tá. Esse aqui. Tá. Quando você baixa do BSP uma aplicação Fiori, você pode importar ela no Eclipse, clicar com o botão direito, você tem o Fiori Toolkit, e clicar em estender a aplicação. Você tem duas formas de fazer isso. Uma delas são pelos pontos de extensão que o desenvolvedor deixou, e aí você pode, por exemplo, estender um filtro. Ah, eu filtro por duas entidades, cliente e produto. Eu quero estender, eu quero cliente, produto e representante de vendas. Né? Para você adicionar um representante de vendas, você vai só colocar uma porção pequena de código que adiciona ele no, ali. E a outra maneira, a segunda maneira, você reescreve uma view inteira. Então, você pode também reescrever uma tela inteira com esse mesmo plugin do Eclipse que eu estou mostrando aqui. O SAP Fiori junto com o SAP Y5 é uma tendência para matar o WebGimpro? Eu não diria para matar. O que que acontece? Algumas telas, eu diria que ainda são necessárias serem WebGimpro. Tá? Tem muita coisa feita em WebGimpro que é mais complexa, tem muito mais coisa do que a experiência de usuário, que a gente quer levar para o usuário com o Fiori. O Fiori são para coisas pontuais, e coisas, digamos, uma aprovação curta, uma análise de um gráfico específico. Então, hoje não é exatamente para matar. Se pode acontecer no futuro, acredito que pode acontecer. Depende da evolução do Fiori, da tecnologia. Mas hoje não existe essa estratégia, não é esse a nossa intenção. Sim. O SAP Y5 se mostrou a questão de desenvolvimento mais front-end de aplicação. A comunicação com uma parte back-end, banco de dados, seja, por exemplo, você tem o SSI ou vou utilizar o SAP HANA, como que é feito? Você faz um mapeamento de tabela, campo, componente de banco de dados? Na realidade, se você utiliza o SAP HANA, você pode criar nele os OData, os serviços OData. Então, é um serviço em REST que você simplesmente descreve, pega uma view e descreve: ah, eu quero esses campos da view sejam publicados nessa URL, nesse endereço aqui. Você tem um serviço que você pode fazer consulta, botar parâmetros para essa consulta e tudo mais. Hoje, as aplicações Fiori, elas utilizam isso. Existem outras formas de fazer. Você pode conectar direto no banco de dados, por exemplo, com o UI5. O nosso padrão é utilizar o OData como serviço do HANA ou utilizando o Gateway no NetWeaver. Se eu fosse usar, por exemplo, para conversar com o SSI, propriamente dito, o Wi-Fi tem componente para fazer essa integração? Você precisa mapear no Gateway e aí você tem o serviço OData de novo e fazer. Essa é a forma mais fácil de fazer e é o padrão que a gente faz e recomenda, né? Agora, você pode fazer uma RFC, como um desenvolvedor, existem formas de fazer. Agora, o recomendado é esse porque simplifica bastante a construção do aplicativo. Mais algum? Sim. Como fica o deploy dessas aplicações dentro do seu landscape? Por exemplo, no SSE comum, você gera uma request e vai transportando, né? Isso. E aqui no Fiori? Você tem que criar um container no BSP. E aí você importa esses arquivos, eles viram um pacote dentro do ECC da mesma forma, né? E aí ele vai estar publicado lá através desse container do BSP. E com uma configuração, você tem que fazer uma configuração para adicionar essa aplicação dentro do set de aplicações do Fiori, né? Que a gente viu aqui. Aqui tem os ícones ali, né? Essas são as aplicações Fiori no Fiori Launchpad. E aí você vai adicionar uma nova. Um novo desses íconezinhos para a sua aplicação. Mais uma? Sobre o client, ele é Sim. compatível com os aplicativos da Amazon? Tem Sim. alguma possibilidade de trabalhar as aplicações offline, alguma coisa de cache ou não? É só para cache das JavaScript? Hoje, o principal foco dele, o desenvolvimento, foi feito focado em, número um, fazer cache
Né? Então, alguns problemas que nós tínhamos com os outros browsers de cache de arquivos do UR5 a gente resolveu com o Fiori Client. E segundo, trazer mais funcionalidade utilizando o Apache Cordova, que é a tecnologia por baixo do Fiori Client. Essas são as duas, hoje, principais motivações para nós usarmos o Fiori Client. Não existe ainda, e não temos um roadmap nada com relação a fazer aplicativos totalmente offline ou com sincronismo, isso não é. Sim. É, na verdade, você só precisa configurar um URL do Fiori aqui, tanto para a onda 1, onda 2, você vai colocar essa URL ali e ele vai passar a funcionar com o seu Landscape. Mais alguma pergunta? Não sei se nós temos tempo. Temos tempo. Tá, a última então. Boa pergunta também. Ontem ainda conversava com alguns colegas sobre esse assunto. Hoje não é, a tendência não é essa, o foco não é esse, não é juntar com o SMP, né? Mas para você ter mais detalhes sobre isso, realmente eu não sou a pessoa mais indicada. Nós temos algumas pessoas que estão ali na área de mobilidade, o expert de mobilidade, o André Macedo, principalmente, que ele tem mais experiência para falar sobre isso, sobre essa estratégia. Obrigado. Tá, mais um. Mais um, último. Alguma integração do Fiori com o SUP ou o objetivo dele é substituir efetivamente o SUP? De novo, eu acho que é muito parecido com o SMP. É mais fácil conversar sobre isso com o André, que tem uma visão melhor do SMP. A minha visão é muito mais de um desenvolvedor do Fiori, né, aqui, do que realmente da estratégia do SMP como um todo. Mas agradeço a pergunta e acho que o André é uma boa fonte para isso. O André falou que a tendência é integrar no 3.0 SMB. Ah, ótimo, então, está aqui já a resposta, obrigado. Então, a tendência é integrar na versão 3.1 do SMP, tem a integração com o Fiori já. Obrigado. Ok, gente, muito obrigado. Então, tenham boas palavras. Muito obrigada. É a próxima.